Fala, rapaziada do YouTube, beleza, pessoal? Aqui quem fala é Andrei. Hoje vamos fazer um unboxing aqui especial, gente. Zelda Tears of the Kingdom já tem no canal, né? Melhor jogo da década, não só do ano, mas da década. E, cara, chegou aqui hoje, cara, o guia definitivo de Zelda Tears of the Kingdom. Cara, oficial, vamos abrir ele aqui. Não esqueça, pessoal, do ritual, deixar aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito, se for sua primeira vez aqui. Seja muito bem-vindo, todo mundo aí, quem quiser comentar também. Vamos lá, vamos abrir. Fiz um cortezinho aqui para facilitar. Olha só que legal, cara. Tirar aqui o plástico. Aqui é um papel que vem. Olha a parte traseira. Nossa, mano. E ele é tipo em relevo, sabe? Você botar a mão aqui, ó. Pra abrir. Aqui é um papelzinho, folheto que vem. Que eu vou ficar com esse folheto, não vou jogar fora. Não sou besta. Coisa linda, gente, olha. Cara, impressionante. E é pesado, hein? Os detalhes aqui, tá vendo? Se fosse um livro antigo, né? E a parte da frente agora, sem plástico. Olha que lindo, cara, os detalhes, olha. Também é com relevo também aqui. É como se fosse um livro antigo, cara. Muito bem feito, gente. Muito, muito incrível, gente. Nossa, cara. Olha. Nossa, olha quantas coisas, cara. Atlas. Muita coisa aqui. É, side adventure, que são as side quests em cada parte. Em cada região, né? Side quests, quests principais, os compêndios, inventário. Cara, esse jogo é um absurdo, cara. É muito perfeito, cara. Esse jogo aqui é um dos melhores RPGs, cara, que eu já joguei, cara. Action RPG. Não tenho o que falar desse Zelda, mano. É incrível, cara. Que jogo, cara. Quick Start, que é um início rápido, né? Dica pro pessoal que vai começar. Dica de iniciante. Eu vou, cara, debulhar nesse livro aqui. Olha só. Olha as artes que tem, cara. Eu vou debulhar nisso aqui. Vai ser o meu guia conforme eu jogo, como se eu estivesse jogando mesmo um RPG de mesa, sabe? Cara, olha essa imagem aqui, olha. Estrutura do jogo. Vem falando tudo, cara. Olha que coisa linda. Quests opcionais. É, cara, é um guia muito completo mesmo, cara. Tem tudo. Sumário, imagina o trabalho que não deu pra fazer esse guia, cara. Sério, deve ter dado muito trabalho. Olha só, cara, as imagens que lindas que eles estão colocando aqui no livro. Isso pra mim faz toda a diferença. Um acampamento, né? Caraca. Tô bobo, gente. Landmarks, pontos de interesse no mapa. Nossa, cara, os cavalos. Putz, grila, mano. Meu amigo Felipe Simões vai ficar doido com isso aqui, cara. Ele que já tá já com, sei lá, quase 1000 horas ou 1000 horas de jogo. Nossa, cara.
Gente, é impressionante, tem muita coisa aqui. Deixa só para vocês terem uma noção da grossura do livro. Olha. Aqui, ó, as chaves, os itens. Olha só, cara. Caraca, maluco, olha. Todos os itens assim, mostrando detalhe por detalhe, as armas, os escudos, todos os sets que a gente pode pegar, né? Todas as roupas. Com certeza deve estar dizendo onde pegar essas roupas, os atributos delas, a Great Fire, que são as fadas que dão upgrade nas roupas. Aqui a localização no mapa para farmar ouro. Muito legal, se quiser fazer... farmar ouro, né? Se quiser minerar ouro, tem aqui a localização no mapa completo, né? Porque tem gente que não tem ideia de como esse jogo aqui é um jogo fantástico, né? Tem mineração também, tipos de ouro, opal, tem rubi, safira, etc, né? E itens que você vai precisar usar durante o jogo, cara. Nossa, cara, olha. Tudo explicadinho, os mapas, olha os depths aqui, as profundezas. Caraca, maluco, esse jogo é perfeito. E esse guia aqui é o guia pra vida toda, mano. Pra guardar junto com Tears of the Kingdom. Pra gente sempre lembrar o quão esse jogo é fantástico, cara. Ele consegue ser um jogo melhor do que o Breath of the Wild em praticamente tudo, sabe? E isso é impressionante. É realmente impressionante. Impressionante mesmo. Só não avisaram isso pros mercenários vendidos da The Game Awards, né? Mas isso é história para outro vídeo. Cara, Zelda é incrível. Cara, olha essas artes aqui, que coisa mais linda, mano. Isso aqui, quando a gente tá lá no Gerudos, justamente onde eu tô, eu vou continuar em live também, né? Vou pegar essa roupa aqui também do Link de Gerudo. Nossa, cara, esse jogo é muito perfeito. Vocês veem o tamanho do guia, né? Os cachorrinhos, que a gente, eles ajudam a gente com os tesouros, se a gente alimentar eles, tratar eles bem, né? Ah, cara. Só de ver aqui eu já fico emocionado, mano. Vou ligar o meu Zelda já ali. Aí, só a parte das sidequests. Oh, maravilha, mano. Isso aqui vai ser... bom demais, cara. Desfrutar esse sidequest. É aquele jogo que você nunca quer terminar, sabe? Você não quer terminar o jogo. Ele é muito bom, mano. Vou passar aqui mais rápido aqui, só pra vocês terem uma noção, cara. O livro é muito extenso. Tem todas as shrines, olha lá, ensinando... como derrotar todos os santuários, acho que são 180, se não me engano, santuários dessa vez. Não lembro de cabeça, se vocês lembram a quantidade aí, comenta aí, gente. Diz aí, vocês já zeraram Tears of the Kingdom? Ainda estão jogando? Zerou 100%? Quero ver se teve alguém aqui que fez 100% nesse jogo, cara. Aí eu quero ver. Olha que arte linda, mano. E o pior é que o jogo é assim mesmo, né? São imagens tiradas do jogo, né? E você... é incrível, cara. É incrível. Templo do Fogo eu fiz na última live, olha lá. Tá ensinando aqui dica, passo a passo, os mapas. Olha que imagem incrível, cara. A imagem do Templo do Fogo, daquela parte que... a água fica gerando rochas magmáticas, né? Um resfriamento para a gente poder subir. Templo do Vento, né? Wind Temple. The Great Sky Island, olha. É a parte inicial, né? Gente, o jogo é maravilhoso, cara. Esse jogo é um jogo perfeito, cara. Esse jogo é um jogo perfeito. E esse guia aqui... perfeito também. Nossa, cara. Vou até revisitar muitos locais aqui.
Vai ser uma jornada e tanta, viu? Pra mim, que tô com quase 200 horas de jogo, vai ser uma jornada incrível. Já tenho muito a se fazer aqui. Olha que lindo. Vamos ver aqui a última página. Aqui tem os créditos. Index. E aqui falando dos dragões e a rota que eles fazem no mapa. Legal, cara. Até isso eles colocaram, né? Muito bom, gente. Tá aí. Esse é o guia definitivo de Zelda Tears of the Kingdom. Pessoal, se gostou, não esquece, deixa o like aí. Tamo junto, gente. Se for sua primeira vez aí, se inscreva. Quem puder compartilhar o vídeo também nas redes sociais, nos grupos de jogos aí com os amigos. Tamo junto. Valeu, pessoal. Quem tiver interesse, esse livro aí, eu achei na Amazon, mas você também vai achar em outros lugares. Eu consegui ele numa promoção muito boa. Paguei R$100. Fui ver agora, esse livro tá custando quase 500, gente. Então, esse livro aqui tinha que ser meu mesmo. Mas, tá aí. Falou, pessoal. Abraço. Fui.